Praça, isso. É, coisa linda da titia. Tem que relaxar, né? Olha o guismo, olha como ele relaxa. Olha como ele relaxa. É, meu amor, toma um arzinho gostoso, toma. Toma um arzinho gostoso. Isso, viu, mamãe? Titia me tirou debaixo da cama, viu? E me trouxe pra ficar com ela. Agora eu tô ficando mais relaxada. Né, linda? Querida. E o senhor? Ó, mocinho. Ó, mocinho brincalhão. Né, querida? E sim, agora eu tô mais relaxada. Minha coleira tava torcida. Titi arrumou. Né? Hein, princesa? Né, princesinha? Coisa linda. Só não pode comer a rede. Tá bom? Fiz bolinha, bolinha, bolinha. Ih, princesinha linda. Ai, como eu sou linda, mamãe. Ai, como eu sou linda. Viu como eu tô bem? Ficou bem. Só tava escondida um pouquinho. Tá muito calor. Né, linda? Muito quente, né? Aí vem todo mundo. Né, Lore? Né, Trica? Lore tá brincando. Lourinho tá bebendo água na fonte. Vamos mostrar o Lourinho. Ei, que água gostosa! Que aguinha gostosa! O moço tá destruindo minha sacolinha. Coisa linda da tia. Ixi, te amo, princesa. Te amo, coisa linda. Todo mundo te ama. Te ama, princesinha. Muito linda. Tia te ama. Olha o bagunceiro. Olha o bagunceiro. Olha o bagunceiro. Né? Deixa eu lavar as coisinhas de vocês. Hein? Vamos encerrando? Vamos encerrando por aqui. Um beijo, mamãe.